tudo bem? Adauro Tatajuba, personal trainer. Hoje eu venho te entregar 3 neurotransmissores para que você possa ter mais qualidade de vida. Número 1 é a dopamina. A dopamina libera prazer imediato, levando esse prazer para todo o corpo, levando assim o sujeito a sentir-se mais motivado. Libere a sua dopamina fortemente através dos exercícios físicos. Número 2, serotonina. A serotonina produz melatonina, que, especialmente em ambientes escuros, melhora a qualidade do seu sono. Controla os níveis de ansiedade, temperatura corporal. Ative a sua serotonina com exercícios físicos. Número 3, noradrenalina. Atua fortemente sobre o sistema cardiovascular. É um importante vasoconstrutor, ou seja, atua fortemente na contração dos vasos sanguíneos. Ative fortemente a sua noradrenalina com exercícios físicos. Como você pode ver, todos esses neurotransmissores são ativados fortemente através de exercícios físicos. A pergunta aqui é: qual exercício ativa a dopamina? Qual exercício ativa a serotonina? Qual exercício ativa a noradrenalina? E em quais momentos você deve ativar cada um desses neurotransmissores? Quer saber mais? Deixa um comentário aqui que eu vou trazer mais vídeos com esse conteúdo. Lembra? Sai do sofá, vem se movimentar. Você é feito de movimento. Valeu!